Paz, amados, conforme combinado no vídeo anterior, que a gente fez a nossa cisterninha, a gente vai dar dando a dica hoje como fazer o filtro para separação das folhas e da sujeira que tem no seu telhado. Bem simples, bem fácil de fazer, e hoje a gente vai dar dando as dicas como montar esse sisteminha, bem fácil. Vamos lá? Tá aqui o que a gente precisa para fazer essa montagem, mais ou menos uns 70 centímetros de tubo de 75, um T de 75, um joelho de 75, uma luva de 75, um pedacinho de tela dessas de nylon que a gente usa em janela, tá? Vamos fazer o procedimento de montagem, vou explicar passo a passo. Então segue aqui as nossas dicas de montagem. Esse é o nosso T. Note que aqui tem um limitador, que o cano, quando entra aqui, ele para nesse limitador. Nesse caso, a gente vai precisar que esse cano passe mais para dentro. Então, nessa ponta aqui que a gente já fez um corte 45 aqui, a gente vai ter que fazer uma luva invertida. A gente vai ter que afundar esse cano para dentro. Então, uma dica que segue: sempre que a gente for aquecer o cano, a gente tem que já lixar ele para tirar esses pelinhos, porque esse que vai fazer pegar fogo e ficar preta a ponta do seu cano, tá bom? Então vou fazer aqui, vou fazer o aquecimento dele. Na realidade eu já tenho até um pronto aqui que eu fiz, que ele vai ficar desse jeito. Note que ele tá aqui mais afundadinho. Então aqui que a gente vai colocar a nossa telinha. E desse jeito que ele tá, ele vai poder avançar mais para dentro do nosso T, tá bom? Vou mostrar como é que fica. Feito isso, colocamos a nossa telinha dobradinha, bonitinho. Já tá aqui já no jeito. É só a gente agora colocar nosso T nessa posição, que ela vai ter que estar chanfrada caindo para essa lateral. Então já está praticamente pronto o nosso separador de folhas. Praticamente pronto. É só fazer a montagem agora, vai estar tudo certinho. Prontinho, tá feita a nossa dica de hoje. Tá aqui nosso separador de folhas. Vai estar descendo só água para nossa cisterninha. Então aqui vai estar caindo folhas, pedras, vão ser todas separadas. Ó, vou jogar uma sujeira aqui dentro, ó. Ó, elas caem e fica tudo separadinho aqui no canto, ó. Automaticamente aqui você vai estar fazendo uma limpeza. Por isso que tem um pedacinho de cano que a gente coloca aqui, que é para ter mais um espaço de filtragem, né? Então, tá aí nossa dica de hoje. Curtam esse vídeo, compartilhem, ajuda o Juquinho aqui. Em breve eu estarei gravando um novo vídeo para dar mais dica para vocês. Muito obrigado, tá? Deus abençoe.